minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe,
te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito,
Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Minha mãe abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Minha mãe abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Minha mãe abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Minha mãe abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Minha mãe abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Minha mãe abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Minha mãe abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Minha mãe abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Minha mãe abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Minha mãe abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Minha mãe abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Minha mãe abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Minha mãe abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Minha mãe abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Minha mãe abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Minha mãe abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Minha mãe abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Minha mãe abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Minha mãe abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Minha mãe abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Minha mãe abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Minha mãe abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Minha mãe abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Minha mãe abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Minha mãe abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Minha mãe abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Minha mãe abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Minha mãe abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata. Minha mãe abençoada. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grata.
minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata, minha mãe abençoada, sinto muito, por favor, me perdoe, te amo, sou grata,